E estamos de volta com o Mobiliza de hoje, que debate a violência no futebol. Daqui a pouco, os nossos convidados vão dar sugestões de filmes e livros sobre o tema do nosso programa de hoje. E você pode interagir com a gente pela nossa página no Facebook. O endereço é facebook.com.br mobilizatve. João, essa violência pode, de certa maneira, inibir a vinda de torcedores para o Brasil na Copa do Mundo? Eu acredito que não. Acredito que não, primeiro, porque o problema da violência no futebol é um problema mundial, né? Não é, não é exclusividade do Brasil. Segundo, que quase todo mundo já comprou, né, que está vindo de fora já comprou os pacotes turísticos. Né? É um outro público, né? é um outro perfil, o que não inviabiliza que nós possamos ter é, brigas. Né? Inglaterra e Argentina são notórias. É, frequentadoras de Copa do Mundo, né? os ingleses, os argentinos vivem cometendo conflitos. Mas eu acredito que não. Agora o que a gente tem que fugir um pouco é dessa dessa mania sempre assim, da imagem, né? Ah, então agora esse é um problema porque tá uma imagem ruim do Brasil lá fora. Por favor, né? a gente tem que resolver o problema. Nós devemos aproveitar que nós teremos a oportunidade de sediar uma Copa do Mundo no nosso país e configurar um legado um legado concreto para o torcedor, para o amante do futebol, que é esse Plano Nacional de Segurança, que é garantir o futebol de novo com o povo nos estádios, com a família nos estádios, com festa popular, com cultura. Né? Porque a, a, o tor torcer é um ato cultural, é um ato de cultura popular. Isso se perdeu ao longo dos anos, né? uhum. E quando perdeu isso, não por cima a gente ganhou né, essa... Essa questão mais negativa que é a violência nos estádios já há algum mas, tempo. João, só para se me permite nesse tema da, da vinda, que eu acho que é importante, eu muito recentemente acabei me aprofundando um pouco nesse assunto. É, o Rio de Janeiro, é, ele saltou, talvez eu erre nas cifras, mas a proporção é mais ou menos essa: de 2 milhões de turistas para 8 milhões de turistas nesses últimos três anos, né, e, e entrevistados os turistas. Uh, o que, que, está, o que, que fez esse salto né, foi uh, a repercussão positiva, sem entrar no mérito, no debate, da questão da segurança em relação às UPPs. Né? Então, assim a segurança é o elemento, talvez não da torcida, que aí eu concordo contigo. O cara que vem para torcer, aqueles 20, 30 mil, 40 mil que vêm para o estádio, que vão a todas as Copas, se precisar brigar, brigam também. Né? Uh, esse vem. Uh, já comprou, mas a gente tem todo um turismo em volta que impacta de uma semana para o outro. Né? E o legado, como tu falasse bem, né? uh, o turismo ele é um elemento muito importante das economias desenvolvidas. E hoje, eu não tenho dúvida, né, concordando com aquilo que a gente conversou aqui, da violência da sociedade, hoje, uh, falasse falassem 30 mortos no ano uhum. do futebol, parece pouco, mas é o país do mundo hoje em que mais morreram pessoas por causa de, do futebol, assim como é o país que mais morre mulheres, é o país que mais morrem homossexuais, é o país que mais morrem jovens negros. Ah, ah, hoje somos o campeão nós somos, do mundo, nós né? somos um de, país de em violência. em franco desenvolvimento, né? o capitalismo está se desenvolvendo demais no Brasil e a sociedade capital é uma sociedade patológica e violenta, né? se for também por receio, né? eu acho que mesmo esses Turistas que o Rio de Janeiro ganhou, se eles olharem essa estatística, anuário de 2012, mais de 100 mil crimes contra o patrimônio. Com então, isso realmente é espantador. Por isso que a gente tem que enfrentar a violência assim. Não, claro, claro vez, mas a gente, não pode, a gente não pode enfrentar sobre, sobre a égide de que nós tenhamos que ter uma boa imagem não. lá fora. Nós temos que enfrentar porque é inadmissível que o país, o futebol. Continue convivendo com esse tipo de incidente. Pois é, Gustavo, na verdade, a única forma de transformar essa visão negativa a partir do Brasil é a educação e é realmente a certeza de que a impunidade não existirá. Não, com certeza. Que a segurança vai ser garantida, pelo menos durante as partidas de futebol. Não, eu acredito que, eu, em relação ao evento, eu acho que a gente não deve ter grandes prejuízos com ele, não maiores do que os que nós já tivemos, <laughs> uhum, ou verdade. com os que já estão previstos que nós teremos até o fim desse processo. Porque é outro, não, só, não é só porque é outro público, a ideia da torcida ela existe menos. Porque a ideia é de um público diferente, que vai não são os torcedores do mesmo clube, vão sentar um do lado do outro, são pessoas desconhecidas eventualmente. Então é, é, outro, é outro espetáculo, não tem nada a ver com esse jogo de Vasco, de Atlético Paranaense, de Grêmio, de Inter de juventude de caxias ou de outras coisas é, do que nós temos no nosso cotidiano de futebol nós temos que enfrentar a violência sim, e aí eu tenho, só posso concordar com o João porque a gente não pode ter violência no campeonato gaúcho não na Copa do Mundo o campeonato gaúcho de futebol tem que ter segurança claro que o dinheiro do turismo é ótimo legal a maravilhoso A partida da Vila não pode exatamente ter a gente a acadêmico do Morro tem que ser um jogo tranquilo que é onde... o Rio Grande do Sul em comparação com outros estados <laughs> é brasileiros bom. como é que está essa questão da violência não, a gente tem visto de grandes explosões, é porque o que, que acontece? A gente, no, no cenário nacional, a gente tem as grandes brigas, que são as brigas espetaculares, as brigas da televisão, geralmente vinculadas a campeonatos de série A e B. E aqui no Rio Grande do Sul, esse ano, até acho que a gente não teve nada de grande importância. Talvez a última briga importante na arena tenha sido na inauguração, no primeiro jogo, quando, quando se enfrentaram. Mas, mas ela, ela pipoca. A gente tem no interior do Rio Grande do Sul, a gente tem briga entre os profissionais, às vezes jogadores não têm segurança para trabalhar. Então a gente está nesse momento, que a gente, até a gente conversava no intervalo, sem dados seguros para nos dar, fazer, conseguir fazer um, a, a, atitudes tomadas nos últimos anos. Elas melhoraram, elas pioraram? Hoje a gente, tá, a gente tem tratado muito com impressões. Parece que, acreditamos que. Então a, as nossas torcidas, em princípio. Até pelo, pelo próprio resultado do GCRIM, de basicamente os usos de entorpecentes, elas têm arrefecido um pouco esse enfrentamento de grandes multidões. Até porque a gente já tem proibido esses enfrentamentos, os grenais já há alguns anos, você tem 2 mil colorados ou 2 mil gremistas, em cada, dependendo do estádio, e isso tem sido mais ou menos administrado. Em, outros, em outras praças, isso tem, tem causado um pouco mais de dificuldade e chama atenção em alguma medida. Que dos grandes eventos que nós tivemos no Brasil esse ano, a gente tem um envolvimento, esses de, de espetaculares, como eu tinha chamado antes. A gente teve um problema em Joinville, agora nesse final de semana. E tivemos os problemas mais importantes em Brasília, que são cidades, em alguma medida, que não estão acostumadas com grandes eventos futebolísticos. Na rota, não, na rota. não estão na rota do, do futebol. A polícia não trabalhou, não, não, não precisou fazer planos ainda. Até porque, como infelizmente a gente tem um, uma. Uma, uma ação reativa, a gente primeiro precisa ter um problema para depois resolvê-lo e nunca preventivo. Como esses lugares não estavam acostumados a ter esse tipo de problema, eles acabaram não conseguindo dar uma boa resposta. Né? Mas, na, mas não sei se a gente consegue se diferenciar muito desses lugares. Curiosamente, esse talvez seja um dado, de que essas praças não acostumadas com o futebol de grandes multidões foram as que apresentaram maiores problemas nesse que elas receberam o jogo? Mas só para dar um exemplo nisso que, que ele falou, que é muito importante, se a gente quiser fazer prevenção, tem que passar para um modelo mais científico de polícia. Uma polícia mais moderna. Né? Não é aquela quantidade de polícia na rua, né? mega armada, mega. que são coisas talvez importantes para alguns momentos, mas o mais importante é uma polícia inteligente o tempo inteiro. Então, por exemplo, a gente discutiu a bebida alcoólica nos estádios, que foi proibida no Rio Grande do Sul. Aqui, isso ajudou ou piorou ou não fez diferença? Não sabemos. Ninguém, eu nunca li um dado, porque não tem, não se produzem dados, como não tem um plano, não tem base de dados, então você não faz estudos comparativos. Olha, quando se tirou o álcool, diminuiu em 20% a violência nos estádios. Então é tudo reativo, uma crise. A gente só trata crises, né? Crise em cima de crise. O que a gente precisa é um modelo que seja mais científico, mais inteligente, nacionalmente orientado, com bases de dados, que as polícias se preparem. Cada episódio, por exemplo, esse de Joinville, deveria produzir um estudo, um estudo não, uma reunião nacional para se entender o que houve de errado lá e aqueles erros lá mudarem os procedimentos de, do Brasil inteiro, né? então é assim e influenciar que deve... até na atuação de outros times exatamente criar protocolos né, que com sejam convenção. mexidos conforme os equívocos que sempre vão aparecer nunca vamos ter a perfeição né? mas o, o que falta então só para fechar isso tem a ver não só com a segurança nos estádios mas a segurança na sociedade que é um modelo de polícia ou uma ideia de segurança ainda baseada no modelo de ditadura que é a, a entrada da tropa de choque vai salvar todos os nossos problemas e resolver todas as violências. Nada contra, inclusive a tropa, muitas vezes eles Importante. têm que entrar e, e realmente é, são ações difíceis, é, complexas, mas este modelo de segurança não nos traz é, a diminuição da violência. Ele pode estagnar um momento de violência que a gente está vivendo, mas essa ideia de que é, só na reação, e no uso da força, não vai nos levar, já não leva há 30 anos. Né? Os presídios já estão com 700 mil pessoas, uh, os nossos indicadores não param de subir. Tem alguma coisa errada no Brasil, uh, que não, uh, por mais que o modelo, né, falasse modelo capitalista, uh, ele é em todo o mundo, mas a violência cresce de uma forma muito diferente no Brasil, porque as instituições não estão sabendo lidar, ou estão lidando com uma forma antiga. Com uma concepção de inimigo, né, de ataque, de confronto, que não tem nada a ver com a criação de vínculos com a juventude, com pontes de diálogo, né, com a juventude da periferia. Até pode ter arrefecido, eu concordo, mas nos, nas estações do, do Transurbi, elas são duas ou três estações a cada jogo, são completamente quebradas. Então a gente precisa aprender, ao invés de ficar procurando, né, tem aquela história das crianças que estão caindo no rio, subir o rio e até a ponte, ver onde é que a ponte está furada, para tentar fazer. E, e eu acho que o grande furo é o vínculo, uma polícia inteligente e que respeitada pela juventude, não pelo uso da força, mas pelo vínculo que ela criou com a juventude. É isso que as polícias do mundo inteiro também fizeram. No Brasil a gente só olha a força, né? Uhum. O é, que a polícia agiu mais fortemente? Mas tem um conjunto de outras ações preventivas que a gente não faz. E um torcedor também consciente, né? Que faça jus a camiseta que ele está usando, né, a equipe que ele está usando também. demanda de educação.